Olá, representante, tudo bem com vocês? Eu sou Cristina, representante da Avon. Vim trazer para vocês, em primeiríssima mão, a revista Avon Casa Estilo de campanha 14 de 2023. E olha o destaque de lançamento, que a Avon está investindo mais em Casa Estilo, dois novos copos, ou eu não sei se é copo, né? Mas são dois copos para o Dia dos Namorados. Faça seu dia ainda mais feliz. Vamos ver o que tem aqui. Antes de você olhar o que tem nessa revista, tá no canal e não é inscrito, se inscreve agora, ativa o sininho das notificações e já deixa um joinha para ajudar o canal e compartilha com as suas colegas e suas clientes, tá bom? Vamos ao vídeo. Essa é uma campanha direcionada ao Dia dos Namorados, campanha 14. E a Avon tá trazendo essa novidade desses copos aí para você que é casado ou tá noivo e quer fazer um café da manhã surpresa para sua esposa ou para seu esposo. Tá aí uma opção de um copo, né? Que eles estão trazendo essas novidades de copo, né? Acho que é copo, né? É um copo para café com uma tampinha diferenciada, uma tampinha flip e rosqueável. Ou seja, a tampa grandona ela é rosca e a de cima ali ele é flip, né? Que é de tipo um clipezinho mesmo, né? Olha. Mais lançamentos aqui, deixa eu ver qual é o lançamento aqui. Esses produtos aqui, ó, xícara, jogo de xícaras, jogo de xícara plástica de chá com pires e xícara plástica de café com pires. Poxa, plástico, acho que não era muito legal plástico não, né? Podia ser pelo menos de porcelana, cerâmica, né? Dona Avon, Dona Avon. Podia ser de cerâmica, né? Ah, vamos ver mais o que tem aqui. Ó. Alguns produtos já são os que a gente já conhece aqui do catálogo, né? Não tem muita novidade. Outros são algumas novidades. Ó, esses potes aqui me parecem ser bem de boa qualidade, tá? Só não sei se é da Innovaware. Acho que não é Innovaware, tá? Porque senão estaria escrito aqui em cima. Mas parece ser de boa qualidade. Olha a garrafinha do Flamingo aí que muita gente tentou comprar e não conseguiu porque estava em falta. Está em promoção. Essas aqui também, ó. Kit Hidrate-se, que é uma garrafa de 1 litro. E uma de 500 ml. Deve ser essas verdes e essa azul juntas, né? Como subiu o preço dessas garrafas, né? Ou seja, R$ 46 as duas juntas, está dando 20% de desconto. Né, para o cliente, sai basicamente a uns R$ 23 cada uma, né? Caramba! Aqui, para quem gosta de deixar sua cozinha bem bonita e organizada, ó, os potes de mantimentos da coleção. Como é que chama? É coleção. Fugiu o nome aqui agora. Acho que é Botanic. Acho que é Botanic. É isso mesmo, Botanic. Lembrei. Bem bonito esses potes. Eu não sei se são da linha Innovaware. Tem até os potinhos para temperos, ó, bem legalzinho. Até uma dica, né? Só vem três opções de tempero escrito. Não tem problema. Se você tem muito mais opções de temperos na sua cozinha, é só você colocar uma etiquetinha em cima da onde está escrito o que você está colocando no pote, que também serve, entendeu? É porque só tem três opções de pote, então dá para improvisar. Esse aparelho de jantar não é de hoje que ele vem no catálogo, né? Todo mundo já conhece. O que mais? O que vocês acharam até agora do que vocês estão vendo nessa revista? Muita novidade, mais na revista Casa Estilo do que na de cosmético, né? Olha as bolsas. Ah, eu queria até fazer um pedido para a Avon. Vocês podiam voltar a trazer aquelas bolsas da coleção Signature, da própria Avon, que são bolsas maravilhosas, acabamentos muito bons. Sinto falta daquela coleção que tinha uma variedade gigantesca de bolsas de altíssima qualidade, com qualidade mesmo de luxo. Vocês podiam trazer de volta essa linha de coleção Signature. Tinha vários modelos tão bonitas, bonitas, resistentes, de alta qualidade, material de luxo. Sinto falta, faz muita falta. Olha aqui, ó, minha casa. Quer relaxar e dormir? A nova fragrância renovação para perfumar o ambiente da sua casa, que é o aromatizador de ambiente
renovação, tá? Ele vem com flor de cerejeiras, pêssego e sândalo. Essa fragrância eu vou comprar também para experimentar e fazer resenha para vocês. Tô mega curiosa para ver o que é o cheiro dessa fragrância. E quanto a esses outros aromatizantes, eu sempre indico mais o amarelinho, que é o de flor de limão, que ele é ótimo para passar no banheiro, na cozinha, e o de maciez do algodão, que também tá aquele cheirinho de roupa lavada, acabou de tirar da máquina com cheirinho de amaciante. Esse cheirinho é top demais, é muito bom. Esses pentes aqui, ó, penduradinho, pente de banho, eles são de ótima qualidade. Eu comprei já, eu tenho rosa, indico bastante eles, tá? São muito bons para você desembaraçar o cabelo dentro do box, dentro do banho. Para não me alongar muito, vamos seguindo aqui. Olha, essa escova Polvo Nature, eu já vi vídeo na internet que ela é ótima para quem tem cabelo encaracolado. Que aí você, dependendo da forma que você abra as cerdas dela ali, do jeito que ela é, você quando usa, ajuda a fazer mais cachos no seu cabelo. Então é uma escova bem legal para quem gosta de ter bastante cachos no cabelo, tá? A máquina de corte, opa, essa máquina eu vou querer, hein? Vou aproveitar o preço, hein? Tá um preço ótimo. Maravilha. Para cortar cabelo. Lançamento. Cheirinho com kit de higiene completo. Ó, tem uma embalagem aqui que é essa decoração de bichinhos. Também tá bonitinha essa decoração para você arrumar o quarto do seu bebê. Os copos, ó, tem um copinho novo aqui, ó. Esses copinhos aqui eu não tinha visto ainda não, ó, do Lilo Stitch, ó. Uma graça esse personagem, né, do Stitch no caso, né? É um personagemzinho que é um monstrinho da Disney, mas pode ser indicado para menino ou para menina, porque é uma graça, né? É um personagem que não tem gênero. É para criança, né? Independente do tipo, né? Olha, a garrafinha foguete do personagem Buzz Lightyear, né? Acho que é isso. Esse conjuntinho aqui também da sereia é uma graça. A garrafinha é muito fofa. Essas garrafinhas para criança são muito fofas e são de boa qualidade. A tampa é boa, fecha bem, veda bem, não vaza. Vale a pena, hein? E tem lançamento aqui, ó. É Disney Encanto do filme, né, da Disney. O shampoo e condicionador da personagem do filme Encanto. E mais um creme de pentear para cabelos cachos, cacheados, né? Deve ser para deixar os cabelos cacheadinhos. E tem também uma toalha tão macia como abraço de mãe, ó. Que é uma toalha de banho para Mirabel, que é a personagem do filme Encanto, eu ainda não vi esse filme. E tem a colônia também para meninas, que é a colônia da Mirabel. Mirabel, que é a personagem. É lançamento na linha infantil, também promoção. Então, se você gostou, ó, tem um kit aqui, ó, Encanto nos seus cabelos. É a leve o kit com shampoo, condicionador e o creme de pentear por R$ 47,99. Então, se você gostou das coisas que você viu aqui, ou se você também não gostou, deixa seus comentários aqui para mim, que eu quero ler e responder cada pergunta e dar um coraçãozinho para vocês. Lembrando que cada uma dessas revistas, assim que eu tiver todos os links, como eu tenho até agora, por enquanto, essas duas, eu vou fazer o PDF delas ainda, leva uns 2 dias mais ou menos, ou até menos. Assim que tiver pronto os PDFs, eu posto nos grupos para vocês e na minha pasta de mídia, onde eu guardo todos os PDFs. Ok? Obrigada e até o próximo vídeo. A revista de cosmético ainda não tem o link porque não está abrindo, então vão ter que aguardar um pouquinho. Ok? Abraço e até o próximo vídeo.